que arte é super importante para quem trabalha com moda. Eu vou pedir para as meninas falarem uma palavra sobre o que elas acharam do tour. Inspirador. Colorido. Pensativo. Conhecimento. Contrastes. Inspiração. Experiência. Sensibilidade. Expressão. Gente, Nova York é demais. É aprender todo dia. Nós acabamos de fazer o desfile da Sunset. Trabalhamos no backstage e ajudamos as modelos a se vestirem. É uma loucura. Mesmo quem já trabalha com isso, deve participar e deve fazer. Se não fosse por intermédio de um programa como o New York Fashion Tour, dificilmente a gente estaria inseridas, né, em uma semana de moda tão importante.